vai ser uma fase de muita mudança. Vou largar tudo, não só daí da minha família, mas sair do meu estado, morar numa cidade diferente, que eu não conheço ninguém. Então vai ser tudo diferente pra mim, né? Uma nova vida. E quero que essa alegria dure eternamente, enquanto a gente puder estar junto, que venham nossos filhos, que venham tudo de mais maravilhoso pra gente. A partir de agora, eu te amo muito. Se você semeou com largueza de amor, você em vão deixar o nome marcado com largueza de amor. Por isso, matrimônio, ele é feito pelo amor para o amor. É o que fala a primeira leitura. Este amor que é compassivo, este amor que não é ciumento, este amor que não é interesseiro, este amor que coloca a vida a serviço do outro. De hoje em diante, Ana Carolina e Jônatas, cada um se esquece para que o outro seja feliz. Quero dizer aqui que eu lhe amo muito e que nós vamos ser muito felizes.